Muito boa noite, meus amigos. Meu nome é Alexandre Robasi. Eu falo em nome da diretoria técnica do Sebrae São Paulo, em nome de nossos diretores Ivan Rusni, em nome do nosso diretor Pedro Gerardi, nosso superintendente Bruno Caetano, que trazem um grande abraço a vocês e o agradecimento por estarem conosco nesse início de jornada. O Sebrae São Paulo inicia a partir de hoje, até a próxima quarta-feira, o seu primeiro congresso online de turismo. Nossa intenção é poder oferecer a todos vocês que são empreendedores ou que pretendem empreender no segmento de turismo, ou em todo o sistema de turismo, nas suas mais diversos segmentos, poderem aprender um pouco mais, se inspirarem para seus negócios, poderem inclusive serem mais eficientes ao lidarem com a gestão dos seus negócios que estão operando no sistema de turismo. Nós vamos trazer nesses próximos 2 dias 14 palestras de temas diversos, dentro dos segmentos diversos de turismo. E para ministrar essas palestras, selecionamos nossos técnicos especialistas que vão vir de todo o estado, onde eles atuam nas mais diversas regiões e acompanham no seu dia a dia os negócios, apoiando como consultoria, com apoio técnico, os negócios que operam no segmento de turismo. Esses especialistas estarão ministrando palestras que, com a nossa curadoria, feita aqui pela Karina, que já já vai falar com vocês, pretende abordar aqueles mais relevantes conteúdos de turismo nesse momento, seja do ponto de vista de tendência, seja do ponto de vista de gestão, tá? Vocês já devem ter visto a nossa programação, temas muito interessantes que vão permitir com que vocês possam melhorar a sua competitividade. Nós esperamos que vocês gostem da nossa curadoria, das nossas palestras. Esperamos que vocês interajam com a gente através dessa ferramenta online, né? E vamos estar abertos às perguntas de vocês a cada uma das palestras que nós vamos fazer aí nesses próximos 2 dias, 3 dias, contando o dia de hoje. Então, agradeço vocês. Lembrando que nós passamos no segmento de turismo nesses últimos 2 anos, um momento de desafios para os empreendedores, né? Em muitos segmentos nós tivemos um problema com a crise econômica, em outros tivemos muitas oportunidades surgindo, e nós esperamos com esse congresso poder ajudá-los a refletir e a encarar essa próxima fase que nós teremos do ponto de vista econômico e do ponto de vista do impacto disso para o turismo. Nós teremos ainda na sequência, depois da fala da Karina, a nossa primeira palestra, que será ministrada pelo Nelson Harvey, que é nosso gerente da unidade de políticas públicas, que vai falar do turismo como instrumento de desenvolvimento econômico social, que é algo que nós no Sebrae acreditamos e achamos fundamental, relevante, para que possamos iniciar essa discussão com vocês e com aqueles que são das governanças em todo o estado, em todos os níveis de governança que nós temos aí operando nesse momento. Então, muito obrigado a vocês. Vou passar a palavra à Karina, que vai falar um pouquinho mais desse projeto. Pessoal, boa noite. Eu me chamo Karina Muniz, sou responsável pela carteira de turismo no estado de São Paulo. A gente tem muito orgulho e muito prazer em receber vocês aqui esta noite para essa palestra tão bem preparada pelo Nelson. E também convido vocês a participarem ao longo de todo o dia, amanhã e também da quarta-feira, de todas as demais palestras que foram preparadas com muito carinho para vocês. Lembrando que a gente vai falar sobre temas atuais, lembrando que a gente vai abordar questões sobre novos comportamentos do consumidor, a questão de novas rotas que podem ser desenvolvidas nas regiões de vocês, a questão de um turista que está super conectado hoje, que busca novas experiências de consumo. O próprio Alexandre aqui vai ministrar no encerramento uma palestra sobre experiência de consumo. Então, nós queríamos realmente assim dizer para vocês que todo o material desse congresso foi preparado com muito carinho e muita atenção, voltado para você, micro e pequeno empresário paulista, né, que empreende no setor de turismo. É um setor extremamente importante para a gente, né, emprega milhares de pessoas e a gente, como Sebrae, aqui a gente está realmente pensando em você. Aos clientes dos nossos projetos de 2017, que começaram agora,
Sejam muito bem-vindos, né? O Sebrae São Paulo atua com uma nova modelagem de projetos, onde a gente tem toda uma estrutura de trilha definida realmente para atender você nesse, você empresário nesse escritório regional. Nós temos 33 escritórios regionais no estado de São Paulo e não quero me estender muito por aqui, porque assim a gente vai ter aí essa excelente palestra do Nelson e também as demais, né? Queria convidá-los para dizer que amanhã o nosso congresso começa a partir das 10 horas da manhã, com uma palestra sobre o desenvolvimento de rotas, né, turísticas, e aí com foco no turismo cervejeiro, onde a gente tem grande potencial no interior do estado de São Paulo, né, seguidos também de palestras do próprio Alexandre sobre processos na pequena hotelaria, né, palestras sobre novas experiências no turismo gastronômico, que vai ser ministrada pela Mariana Costa. Palestra sobre ecoturismo e turismo de aventura e normas de ABNT de segurança, que é pelo nosso super especialista Leonardo Percy, né? Palestra sobre o turista conectado, como a gente já falou também, que vai ser ministrada também pelo nosso super consultor de marketing, Adriano Campos. E também palestra sobre inovações de agências em turismo receptivo, né? Finalizando o dia com Cidades Criativas, que tem realmente é um tema que é super pertinente para o nosso segmento aí, para o setor de turismo. Então, eu queria dar boas-vindas, né, aos 40 e poucos participantes. A gente espera que seja daqui para o final da nossa palestra, a gente tenha bem mais participações. Participem, perguntem, né? Nosso conteúdo está sendo gravado. A gente vai depois também, para quem tiver interesse em receber o material que aqui vai ser apresentado, por favor, sinalizem, porque nós iremos realmente enviar para vocês esse material. E principalmente, a gente também é importante dizer para vocês que a gente vai enviar uma pesquisa super rápida, porque nós queremos saber realmente assim se esse congresso realmente vai ser importante para você. O Sebrae, no intuito e na preocupação de estar mais perto do cliente que é mais remoto, a gente está pela primeira vez realizando um congresso focado para um setor, né? Nós já fizemos duas edições anteriores, que foram para as micro e pequenas empresas de um modo geral, mas esse é o primeiro congresso de setor segmento. Então, a gente quer muito saber de vocês qual foi a efetividade desses conteúdos para vocês, se esse canal remoto é um canal que interessa a vocês, se a gente precisa realmente estar perto de vocês, dado que a gente sabe que o estado de São Paulo é um estado gigantesco, que nem sempre é fácil ir e vir, né? Então a gente quer ir até você, até a sua empresa, por esse canal remoto, e a gente gostaria muito e pede que vocês respondam a pesquisa, né, que vai ser enviada para vocês, tá bom? Meu muito obrigada, né? E a gente vai fazer uma pequeníssima pausa agora, que a Maria Luísa, que é a nossa moderadora, vai apontar para vocês e o Nelson entra aqui em poucos segundos. Muito obrigada, boa noite, um bom evento. Obrigado, até mais, gente. Boa noite. Obrigado por aceitar o nosso convite de participar desse seminário, dessa discussão. Como o Alexandre e a Karina já falaram, meu nome é Nelson, trabalho na unidade de políticas públicas. Nós vamos falar um pouco sobre política pública, sobre norma, sobre governança, o papel do Sebrae, colocar um pouco o Sebrae São Paulo, que é muito conhecido dessa relação com a empresa, mas falar um pouco do papel do Sebrae, principalmente com a administração pública, no caso a municipal, o governo mais perto das pessoas. Nós vamos colocar aqui alguns pontos importantes na discussão de hoje. O objetivo é falar do turismo como instrumento de desenvolvimento econômico. E a gente vai primeiro mostrar a importância do setor do ponto de vista da atuação da micro e pequena empresa. Nós temos um dado que 99% dos empreendimentos turísticos brasileiros são pequenos negócios. Isso mostra a representatividade da micro e pequena empresa no segmento. Nós temos também a questão do panorama no Brasil, que é o nono lugar no ranking das maiores economias. A participação no PIB de 3%, o número de empregos gerados, o percentual da balança comercial e a importância na exportação de serviços.
Empreender é uma situação que requer risco, né? Você planeja, executa. Então, é importante fazer uma reflexão também de que mesmo atividades econômicas que apostam em setores em crescimento, têm mortalidade empresarial. Por isso, a importância de planejamento e a importância de se ter um ambiente favorável para se empreender. Como funciona o processo de registro, de licenciamento, para que o empresário tenha mais tempo para se dedicar ao seu produto e ao seu serviço. A relação entre o poder público, o setor privado e a sociedade civil, ela precisa ser melhorada, né? É importante você criar instrumentos de governança onde o setor público faz parceria com o setor privado, ouve as demandas do setor privado e consegue, junto com a sociedade civil, buscar a melhoria da política pública. Então, o Sebrae tem essa atuação junto principalmente aos municípios, para apoiar, proteger a criação do micropedão individual, que é uma figura nova no Brasil, mas já são mais de 6 milhões de empreendedores. A gente também trabalha, pelo Sebrae São Paulo, com os governos municipais, para a implementação de espaços unificados, para que você que tem um negócio, que se precisa resolver algo na prefeitura, resolver tudo num lugar só. A gente trabalha também para a implementação de salas ou espaços do empreendedor, para que todo o processo, toda a relação governo-empresário seja feita num lugar só, quando presencial, se não for eletrônica. Lógico que a gente trabalha para os governos serem eletrônicos, mas ainda assim, boa parte da população do pequeno empreendedor, busca um atendimento presencial. Este é um ponto da nossa agenda prioritária para trabalhar em ambiente. O que é a Rede Simples? Basicamente é registro e licenciamento empresarial, tudo integrado. Imagine a seguinte situação: olha, eu quero construir um hotel nesse terreno. Aí você procura a prefeitura e fala assim: olha, primeiro você constrói, depois eu digo se o zonamento permite. Então, o processo, na verdade, é de colocar toda a parte de uso e ocupação de solo dentro de um sistema onde você pergunta se esse local pode ter essa atividade, depois nasce a empresa e todo o processo de licenciamento, vigilância sanitária, bombeiro, ambiental e de funcionamento feita pela internet. A Rede Simples é de uma lei, a Lei 11.598, que significa integração dos processos de registro e licenciamento. Mas antes de colocar isso no sistema, a gente trabalha para que seja feito o quê? Uma desburocratização, uma limpeza das informações redundantes que o poder público solicita para o cidadão, para o empreendedor, para o contador. De forma muito resumida, esse é o processo de simplificação de registro e saneamento empresarial, que é a consulta de localização, a parte da junta comercial, as inscrições fiscais, no caso a inscrição fiscal municipal, para quem emite nota fiscal de serviço, muito forte no segmento, da fazenda, e o processo de licenciamento. Toda essa sequência ocorrer de forma integrada pela internet. A gente trabalha também para melhorar o poder de compra, quer dizer, que o poder público, a prefeitura, perceba que ela pode comprar mais daquele empreendedor do seu município. E para que você, empresário, saiba que o seu produto e o seu serviço também existe um cliente que a gente às vezes não imagina que é o governo. Então, nós trabalhamos das duas formas, fortalecendo essa relação de compra do governo, mas também ajudando o empreendedor, o empresário, em verificar que o poder público, pode ser a prefeitura, a Câmara, um órgão do Estado, também é um cliente potencial, muitas vezes não visto por muitos empresários. A gente trabalha também para incentivar a cultura empreendedora, fazendo parceria com a rede pública de ensino, e trabalhamos também no fomento de políticas públicas de apoio ao turismo. Basicamente, a situação de governança que nós vamos falar aqui mais no final. Nós temos o Estado de São Paulo, o DAD, que é o Departamento de Apoio e Desenvolvimento do Turismo nos municípios, criado, na verdade, para poder ter mais um fundo de apoio às estâncias. O conceito da estância, para quem atua no setor, conhece. Os municípios, eles na verdade têm que, né, apresentar projetos ao governo do estado para que possam financiar ações de infraestrutura, de desenvolvimento, de acesso, de informação, basicamente turística. Mas a gente tem um potencial imenso
nos municípios. Existe também um Conselho Estadual de Turismo, onde as entidades podem participar. Então, é bom os empresários saberem quais são as instâncias de governança, e o Conselho Estadual é uma instância importante para quem empreende. Recentemente, em 2015, foi criada a legislação do município de interesse turístico, e mais de 200 cidades estão pleiteando serem município de interesse turístico, que na verdade foi muito importante, não que não tivesse uma visão profunda do gestor público municipal, mas isso fez com que mais gestões municipais começassem a entender o turismo e todas as atividades econômicas que fazem parte dessa cadeia como um potencial de geração de renda, geração de emprego, geração de impacto, geração de desenvolvimento. Mas para isso, para ser um município de interesse turístico, muitos tiveram que fazer uma lição de casa, de estruturar, fazer debates, reunir os empresários, as lideranças e o próprio governo, estruturar melhor os departamentos ou secretarias de turismo. Esse é um ponto principal, né? Como é que a gente melhora a estrutura da administração municipal, como é que ela enxerga o turismo como um vetor estratégico para o desenvolvimento da sua cidade ou até mesmo da sua região. Aliás, é uma das poucas políticas públicas onde um município consegue fazer uma parceria com um vizinho, onde ambos têm um retorno maior do que muitas vezes sozinho. O turismo é um bom exemplo para pensar em ações regionais, em parcerias entre vizinhos, que é uma competição muito grande entre municípios para receber uma empresa. Então, esse é um assunto que a gente tem caminhado e percebido muito interesse em atuações regionais ou de pensar uma agenda comum ou um circuito. Então, é um espaço também de oportunidade para ter convergência de políticas, o que na política pública não é muito comum. Eu vou resolver o meu, deixo o vizinho lá. São as características aqui do município de interesse turístico, tem um conjunto mínimos. Vou destacar aqui um ponto que é importante que a gente vai estar colocando aqui ao longo da discussão: o contorno. Tem que ter um conselho formado e em atividade. Um ponto importante para entender o plano diretor de turismo: na verdade, o município tem que ter, primeiro, um planejamento do seu desenvolvimento. Para desse planejamento do seu desenvolvimento, você ter um plano diretor de turismo, que é um quesito tanto para as instâncias, para receberem recursos da cidade, quanto para os municípios de interesse turístico. Este plano tem que ser concebido em parceria com a sociedade, tem que nascer do contorno, de uma discussão. Muitos municípios, enfim, têm consultores que ajudam, mas o consultor mais importante para esse plano diretor é você, o empresário, o empreendedor do setor. É você que é a peça-chave para a construção de um plano diretor de turismo. O município possui uma coisa chamada PPA, que é o Plano Plurianual, que os prefeitos fazem, encaminham para a Câmara na metade do primeiro ano de governo, e ele vai até o primeiro ano do governo seguinte. Então, esse Plano Plurianual, ele contém as metas e indicadores que o município vai trabalhar o seu orçamento. Por isso é importante também, quando houver qualquer discussão na Câmara Municipal a respeito do plano plurianual, procure o vereador, procure a prefeitura, participe das audiências, para que fique bem claro que esse é um vetor estratégico e que tem lá uma lei orçamentária ou algo que indique um olhar da administração pública para o turismo, para o segmento, para as atividades econômicas que vocês atuam dentro do turismo. A lei orçamentária anual nada mais é do que o orçamento anual do município, que é enviada à lei de diretrizes orçamentárias, e lá também deve compor o ano a ano do PPA. Então, são dois instrumentos orçamentários maiores que têm que ser acompanhados para quem atua no setor, para verificar primeiro que o governo prioriza e que tem algum elemento orçamentário para receber recursos ou para executar recursos públicos para a finalidade do turismo. O plano diretor de turismo. O plano diretor de turismo, hoje, considero talvez o instrumento mais importante, e aí o debate que o antecede é a peça-chave do sucesso desse plano. Tem uma série de exercícios, de inventários que tem que ser feito, mas ele é uma criação conjunta do Conselho Municipal de Turismo,
da administração municipal, da própria prefeitura, sociedade civil, de entidades, de empresários. E esse é o ponto principal de atuação, participar do plano diretor de turismo. Aspectos a serem considerados: a estrutura municipal de apoio, cooperações com outros entes federados, né, como o próprio governo do estado, o governo federal, pensar em parceria público-privada, em concessão, e pensar o planejamento para a cidade. A gente também trabalha aqui no Sebrae para simplificação e desburocratização. Para quem atua, sabe muito bem que existe o Cadastur. Ele é uma informação de base federal importante, para todos que atuam no setor, mas, ao mesmo tempo, a gente precisa ter força para tentar simplificar ou desburocratizar. O que é muito comum, como eu falei na questão do licenciamento, que a gente trabalha aqui no Sebrae com os municípios, é o Estado pedindo informações que ele já tem. Não vejo nenhum problema de ter o sistema Cadastro, mas que a gente passasse só as informações complementares. Não precisa dar o CNPJ da empresa, não precisa dar o endereço, nada disso, é só compartilhar essa base com a Receita Federal, e aí você só colocaria os dados a quantos leitos, para quantos lugares, enfim, complementaria os dados. É uma reflexão de que a gente pode melhorar, simplificar e cobrar do governo uma simplificação do sistema Cadastur, para que essa base de dados seja mais fácil de preenchimento e mais célere. Nós temos aqui uma agenda de atuação empreendedora, que é aumentar a capacidade empresarial local, pensar numa agenda integrada do município e entre municípios, integração de destinos, né, como é que você consegue complementar uma agenda e você, em vez de ficar um dia, você fica 3, e você consegue visitar um vizinho, o outro, e aumentar a capacidade de atratividade. Lógico que isso exige planejamento, exige definição de público-alvo, de qual é o meu segmento turístico que eu quero apostar no meu município. E aí, o Sebrae São Paulo, não só na nossa atuação, mas como a Karina falou, nos nossos 33 escritórios, está à disposição para estar mais próximo do empreendedor. Dos pontos aqui, o nosso tempo é curto, a gente vai ter aqui algum espaço para perguntas. De todos os pontos que eu procurei falar bem rápido, das questões de ambiente, como é que o Sebrae atua e alguns aspectos do turismo, se eu pudesse talvez resumir na minha visão, nossa visão aqui de políticas públicas, acho que o ponto principal para ficar como mensagem é o Conselho Municipal de Turismo, porque ele tem competência de aprovar o plano, de construir um planejamento participativo, de envolver os atores sociais e todos os empresários na promoção do desenvolvimento do turismo, na concepção do plano diretor. Então, acho que o ponto, o recado, talvez, que eu queria deixar, dependendo da cidade, né?